Posso entrar? Como se você pedisse. O que que você quer? Me desculpe, Kyla, por ontem. Eu reconheço que eu passei do limite. Essas dores de cabeça que eu tenho às vezes, você sabe, eu estava com muita dor. Você já está me cansando com os seus rompantes em mais nem menos. A maneira como testa a minha paciência. Kyla, nós somos aliados, você sabe disso. Sempre fomos amigas. Amigas? Não vamos fingir. Você sabe que amigas nós nunca fomos. A nossa relação não passa de... Eu preciso dos seus serviços e você depende da minha proteção. Ou você acha que eu não sei dos seus rituais de feitiçaria que já fez contra mim? Por acaso algum deles já me atingiu? Kyla, eu... Isso só prova que nesse relacionamento de aliadas, como você diz, quem dita as regras sou eu. Então, Laísa, a próxima vez que você se atrever a falar comigo como falou, você vai pro olho da rua pra experimentar o que a falta da minha proteção pode te trazer. E eu vou me certificar que você não tenha nada. Por favor, Kyla, me perdoe de verdade. Eu tenho muita consideração por você. Eu odiaria perder a sua boa opinião. Eu vou continuar sendo fiel ao que você precisar, o que você mandar. Ótimo. Então comece saindo daqui e só volte quando eu chamar. Vá procurar alguma coisa pra fazer.